está apresentando? Eu estou apresentando sobre os três R's. Meu nome é Esther e você sabe o que significa os três R's? Não. Qual é o seu nome? Otávio Augusto. O que você está apresentando aí, Otávio? Eu estou apresentando a poluição voar. A poluição voar é causada principalmente por corpo gás poluentes.